Olá, pessoal! Olha, o programa Startup Show de hoje está especial. Nós vamos falar da Tesla, que está demitindo milhares de funcionários, vamos ver um mega vazamento de dados e os seus e-mails e suas senhas podem estar expostas, vamos falar sobre o surgimento dos primeiros unicórnios do Brasil e a vida na Lua, que durou só 8 dias. Vamos falar também dos melhores eventos que estão ocorrendo na região e as dicas para você se desenvolver como empreendedor. Então, fica comigo que hoje tem Startup Show.